Prontos. Amor. Pronto. Não, meu Deus. Aline. Oi? Use suplementos para deu. Como é que você viu isso, Aline? O tempão que eu não stream agora que eu acabei de estar, tá? Fodeu. Ai, eu usei granada errada. Pera aí, ali. George mandou um oi pra você. Ah, chegou. Você escutou ela? A George? A George não vai jogar agora, não. Ela joga junto, mas... não vai. Ah, você vai jogar o outro, né? O que daqui a pouco a gente vai ter que sair ali. A imagem tá de boa aí? Saiu. Tá muito bicho aqui. Cautela. Muita cautela nessa hora. Ah,
Sai, bichinho. Vai ser uma flechada, porque tá numa área bem esquisita aqui. Carregado. 8 de reserva. Nossa, tem dois gordão. Amor do céu. Três bichos aqui. Ah, eu queria ver o mozão jogando essa parte. Amor, esse jogo é muito bom pra você aprender a economizar e a se controlar. Porque elas estão descontroladas. Diverge. Esse é o melhor jogo? Botar 12 de lado, mano. Vamos continuar. Agora ferrou, que eu lutei tudo, depois eu morro e aí? Reserva.
É, agora ferrou. Carregado. Escopeta. Rifle de caça. Munição de rifle. Rifle de caça. Munição de rifle. 2. Carregado. 4. De reserva. Kit médico. Bomba. 1. Fabricável. Ufa. Matamos eles. Acho que pegamos todos. Acho que você tem razão. Resistir e sobreviver. Acha que pode empurrar essa caixa para baixo? Fácil. Sim, mano, você. Aí, ó. Ó, mãozão ferrinho. Certo. Ó, não para de correr para passar shield. Cuidado, a água parece profunda. Tá aí algo que podemos fazer no final? O quê? Você pode me ensinar a nadar? Beleza. Achei o pedaço. Não vamos alcançar isso. Peguei. Nossa! Mentira isso. Ah, não. Sacanagem. Ele tá dentro da van lá fora. Tava não, mano. Estou do outro lado. Legal. Dá uma picada pra mim. Tá bom. Espera aí. Tá tudo aqui, ó. Carregar. Matei. De novo, velho. Conta. Calma, que eu. Sei já? Ah, lógica. Boa.
Tá tudo lá na van. Tá atrás. Fique na beirada. É mais raso aí. Vamos, tinha que ter caído lá. Ai, bomba. Eu não venho, pô. Tá gelada. Ó, oh, caiu ali, ó. Aqui de frente. Mais uma porta emperrada. Olha! Sai daí, sai daí! Ok. Falei que eu tava lá? Cuidado o pé. Ok. Vamos! Abre essa porta! Oh, ele me pegou de surpresa. Cara, mal posso esperar para essas coisas serem exterminadas. Paul? Nossa, de sniper. Dá pra mim. Vou chegar pra cá. Mola, portifa, bomba, fabricar, facas, fabricável, a receita exige, fixador, e, mola, portifa, fabricável, a receita, bomba, mola, portifa, fabricável, aí você tem, Vamos nessa. Rifle de caça, melhorias disponíveis. Recarga, mira telescópica. Arco, melhorias disponíveis. Veloz, lança chamos, melhorias disponíveis. Recarga, cubre de arma de duas mãos. Rifle de caça, melhoria. Escopeta de repetição, melhorias disponíveis. Recarga, coice, velocidade de recapa, frequência de tiro. Fabricável, permite que você... Frequência de tiro, peças de arma insuficiente, capacidade, coice, fabricável, diminui velocidade de recarregamento, fabricável, permite coice, fabricável, diminui o coice da arma quando disparada, menos 40% de velocidade de recarregamento, fabricável, permite capa coice, fabricável, diminui o coice da arma quando disparada, menos 40%. Olha, olha, olha que vagabundo. Recarregamento, fabricável, permite que você recarregue, alcance, peças de arma insuficiente. Não tem melhor escopeta de repetição. Melhor cubre de arma de uma mão. Pistola 9mm. Melhorias disponíveis. Revólver. Melhorias disponíveis. Recarga. MBA Blow. Melhorias disponíveis. Recarga. Cadência de tiro. Pistola de longo alcance com dano alto. Escopeta curta. Melhorias disponíveis. Recarga. Coice. MBA Blow. Melhorias disponíveis. Recarga. Cadência de tiro. Velocidade de recarrega. Capacidade. Frequência de tiro. Fabricar. Capacidade. Perfura. Capa. Perfura. Frequência de tiro. Fabricável. Permite que você dispare a arma mais rápido. Mais 25% de cadência de tiro. Custo. 20. Olha aqui! Onde dá, mozão? Onde dá? É, agora sim. Ó, oh, matou 7. É, agora. Eu dei rolê no carro. Ah, vai sair. Usar faca. Tudo bem. Mola,
Componente exposto. Melhoria de arma branca. Fabricável. Alguém fixador e lâmina. Você facas. Fabricável. A receita é você tem. É possível aprender. Aumenta a velocidade de fabricação de 125% para 100. É possível aprender. Aumenta a velocidade de recuperação de vida de 125%. Distância, modo de escuta 2. Suplementos insuficientes. Aumenta a mestre da faca. Tá, vamos ver o que temos. EZA Glow, melhor pistola 9mm. Cubre de arma, rifle de caça, melhorias disponíveis. Recarga, mira telescópica, capacidade, rifle de longo alcance com dano à velocidade de recarregamento. Terforce mira, fabricável, adiciona velocidade. Ah, não, terforce mira, fabricar, capacidade, mira, fabricar, capacidade de carregamento. Que ódio! Fabricável, permite que a arma comporte mais cartuchos. Capacidade de carregador, melhorado, permite. Rifle de caça, melhorias disponíveis. É, ficou ótimo. O que tá, mano? Escopeta de repetição. Munição de escopeta. 7. Carregado. 3. É loadout. Ei, olha! Aí está! Acho que dá pra voltar. Tem três. Na loja sempre tem muita gente. Aqui, ó, tem cara aqui, ó. Não, não, não. Matei. Tô indo. Cuidado, o mapa tá pequeno, nisso. Você conseguiu? Dá pra ganhar, viu? Ok, vamos. Leve pro outro lado. Ah! Tem mais um vivo, eu acho. Já tá todo mundo, olha lá. Isso! Era? O tanto de coleta você pegou, amor? Vamos! Suba! Tá. Ok, pronto. Pode não. Vai subir. Ah, cuidado. Peguei você. Cadê, mulher? Conseguir pular. Afaste-se.
droga da escada quebrou a parede. E agora? Tem que clicar lá, espera, jogar de novo com este esquadrão. Eles vão, né? Só você clicou por enquanto. Olha aqui. Só você clicou, eles não clicou pra jogar de novo. Clicou. O tempo acabou. Não vi o que é pra fazer com isso aqui. Caramba. E agora? Posicionar. Que mexida, mano. Esse jogo tá tirando. Sendo bem maior. Ah, nossa. Deixa que eu vou na frente. Okay. Você me segue. Okay. É, mas ele também corre, mas não é todo momento. Ela corre quase todo momento. Mas jogo nesse tiro sempre é mais assim, né? Você não sai correndo igual louco assim. Vai, você vai me pegar? Peguei você. Se bugou, né? Nem precisava de mim. Tem que ver o ping aqui, ó. Cancela e coloca de novo. Aí, ó. Tá vendo o ping? Olha lá, agora aqui nem correr deixa, ó. Agora ele tá... Ele corre bem mais que isso aqui quando tem treta. Ai, ai, ai. Ele, sai daí! Ah, não. Nossa, errei um ainda. Cuidado. Segurei no segundo, deixa ele aqui. Ela não sabe nadar, fodeu. Já caiu. Já morreu. Ela não tá respirando. Falei, mãos pra cima, porra! Vamos, Ellie! Bem-vindo aos vagalumes. Desculpem pelo... Não sabiam quem vocês eram. E a Ellie? Ela tá bem. Levaram ela de volta. Você veio até aqui. Como conseguiu? Foi ela. Ela lutou como louca para chegar aqui. Tá
Talvez fosse o destino. Perdi a maior parte da minha equipe cruzando o país. Praticamente perdi tudo. Então você aparece e encontramos vocês bem a tempo de salvá-la. Talvez seja o destino. Me leve até ela. Você não precisa mais se preocupar com ela. Vamos cuidar Eu de... Eu me preocupo. Só me leve até ela, tá? Você não pode. Ela está sendo preparada para a cirurgia. Como assim, cirurgia? Os médicos me disseram que o cordyceps que cresceu nela sofreu uma mutação. Por isso ela é imune. Quando for removido, poderão fazer engenharia reversa e criar uma vacina. Uma vacina. Mas ele cresce no cérebro. Sim. Meu Deus. Acho outra pessoa. Não tem mais ninguém. Olha aqui, você vai me mostrar onde... Pare. Já entendi. Mas isso que você pensa que está sentindo agora nem se compara com o que eu passei. Eu conheço ela desde que nasceu. E prometi à sua mãe que cuidaria dela. E por que vai deixar isso acontecer? Porque não depende de mim. Nem dela. Não existe outra opção. Continue dizendo essa mentira pra você mesma. Tirem ele daqui. Se tentar alguma coisa, atirem. Não desperdice esse presente, Joel. Mano, é só segurar a F. Epa. Tava de costa. Mandei levantar. Eu não sei se segurou o F. Eu matei ele em pé, finalizando em pé. Vai. Sai. Mandei sair. Me dá uma desculpa. Ah! Pra onde? O que você tá fazendo? Continua andando. Mandei Onde é a sala de operações? Não tenho tempo para isso. Onde? Onde? No último andar. No fim do corredor. Caralho. Contrabandista, ele tá aqui! O celular, mano. Boa. Celular. Tá mostrando, velho. Tá bugadaço.
aí? Ele não tá aqui. Vamos nos espalhar! Você tem uma sonora. Alguma surpresa pra mim, hein? Tá vendo ele? Ele não tá aqui, porra! Da cara passa. Meu Deus, mano. Mais um. Certo, munição de reserva.
Ah, mano. Tá vendo quando você joga sozinha? Mano, que não atirou. Record. Ô, oh, mozão. A primeira. Ela morri agora, hein? Você ativou o XP, mano? Não, parece que tá ganhando ponto com borra nessa parte ainda. Mas agora nem precisa ativar mais, né? Porque daqui a pouco não vai sair. Vai pro curso. Vou tomar. Vou voar, tô. Acabou. E não é, não, meu nome é George, mas fiquei meu apelido do povo zoou. Thank you.
Eu matei os dois do tentado, falta só um não. Merda. Oh. 11? Que. Ah, que negócio dava dinheiro pra você, velho. Segura F, amor, nas costas. Ó, oh, tá boa mesmo, hein? Eu tava de loadas. Vou pegar. Ó, oh, quase. 12. Aqui, aqui corre, ó, tá vendo? Não é todo lugar. Esse jogo aqui vai te ensinar a pegar item. Ô, gente, é, muito cara, velho. Que é isso? Você ficou louco? Tereza, eu custo a fazer isso aí. Ah, eu tô dando muito. Tá vendo quem que tá jogando? Lá eu posso não ser tão bom, mas pra jogar. Mas é porque agora, como tem muito jogador, consegui equilibrar seu nível com os caras, entendeu? Seja só profissional, mas tem a cara do meu nível também. Ah, droga! Ei, temos. Com a gente! Não deixe ele chegar até a garota! Ah, não. Ah, agora cara. Você que escolhe.
Tem algumas surpresas pra mim? O que vai ser? Cai no faro. Munição de escopeta curta. Munição de escopeta curta. 3. Carregado. 4. De reserva. Vai, ela é. Quem que vai ter que ir pro curso? Quem que vai ter que ir pro curso? Eu. Foi no outro mapa que você matou muito, né? É, no outro. Agora tá aí. Ó, dois caem em cima da torre e os outros dois. Tá certo. Salvar aqui. Novos dados de jogo. Jogo quer sobrescrever os dados salvos. Alvo. Jogo sal quer sobrescrever os dados salvos. Opções. Sair para a área de trabalho. Toma um banhozinho.